2. É agora ou nunca, é agora ou nunca, é agora ou nunca, é agora ou nunca. Senado, Senado do B. Yes, pra acabar com você. Maqui, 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 com a Paula, yeah. Que fizeste com Paulo, Vessa. Que fizeste com a Paula, acabaste com a relação dele e a Paula. Gente, é chegado, mostra como é que se trabalha no beat. Magui, Magui, Magui tá de bajabu. Magui, Magui, ué, Magui tá de bajabu. Magui, Magui, Magui tá de bajabu. Magui, Magui, ué, Magui tá de bajabu. Magui, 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 Magui tá me. Maqui, maqui, tati, maqui, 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 tati, maqui, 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 tati, la chère. Maqui, tati, la chère. Fais ça. Que fizeste com a Paula? Que fizeste com Paulo? Fais ça. Que fizeste com a Paula? Acabaste com a relação dele?